Já tenho a certeza, se eu beber do trabalho, subo em cima da mesa, me segura que eu caio no chão. Tá doendo demais esse meu coração. É que a saudade hoje veio de galera, trouxe o gosto e o cheiro da boca dela. Tá facinho eu fazer uma besteira, tem um litro, um copo vazio e um celular dando bobeira. Ninguém é de ferro, só mano pra quem for, se não faz mal pra saúde. Tô no fundo do poço, bebo de guti-guti, mas uma coisa certa, se eu ligar já era. Ninguém é de ferro, só mano pra quem for, se não faz mal pra saúde. Tô no fundo do poço, bebo de guti-guti, mas uma coisa certa, se eu ligar já era. Se eu ligar pra ela, estraga a minha vida ou a vida dela. Vai! Se direcionem que manda ao vivo agora. É que a saudade hoje veio de galera, trouxe o cheiro, o gosto na boca dela. Tá facinho de eu fazer uma besteira, tem um litro, um copo vazio e um celular dando bobeira. Ninguém é de ferro, chora não paga imposto e não faz mal pra saúde. Tô no fundo do poço, bebo de guti-guti, mas uma coisa certa, se eu ligar já era. Ninguém é de ferro, chora não paga imposto e não faz mal pra saúde. Tô no fundo do poço, bebo de guti-guti, mas uma coisa certa, se eu ligar já era. Se eu ligar pra ela, estrago a minha vida ou a vida dela. Se eu ligar pra ela, estrago a minha vida ou a vida dela. Obrigado, multidão. Sidney Schenkel! Dá de novo aí o telefone rapidamente aí pra contato, pra tá show. Tá no vídeo, né? Aparecendo aí no vídeo, nosso telefone de contato. Sabe cabeça, né? Nunca sabe. Não sei. Nossa, também, peraí, deixa que eu digo. 992-93-7027, que a pessoa também não enxerga bem, é. Mas a gente dá um jeito no final das contas, né? É, e o Instagram dele também tá aí pra você acompanhar a agenda de shows, tudo isso. Tem Facebook também, Cid? Tem. Sidney. Qual é o Facebook? É o mesmo endereço do isso, Instagram, né? Sidney Schenkel Oficial. É oficial ou só Sidney Schenkel? Sidney Schenkel, Facebook. Só Sidney Schenkel no Facebook para você acompanhar a agenda de shows, horários, tudo isso. Muito obrigada, Sidney, por ter vindo você hoje. Pelo aqui carinho de receber a gente aqui no seu programa. Muito obrigado mesmo. Mandar um beijão muito grande aqui para nossa amiga Ivan também, que faz tudo isso acontecer. Muito obrigado. Beijo para ele. Beijo, meninos. Obrigada, viu? Tocou muito, viu? Direitinho, toca direitinho. Bruno, é contigo. Abraço aí, Sidney Schenkel. É até um exercício de fonoaudiólogo. Olha aqui, ó. Sidney Schenkel, né, não, Cia? Claro. Vamos lá, então, Cia. Você tá ligando pro Agora Premiado? Tem que ligar. Olha aí o telefone. 33073950. Não diga alô, diga Cia Brigadeiria. Difícil comer só um. A gente tá vendo aqui, ó. Tem de quem aqui hoje? Então, Bruno, olha, hoje a gente trouxe sabores especiais pra você. Chocolate belga. Belga. Tradicional. Tradicional. E limão. E o mini bolo vulcão de chocolate belga. E lembrando, hein, pessoal, pra você que estiver participando aí do Agora Premiado, você vai levar pra casa esse kit maravilhoso do Dia dos Pais. Tá o pai, tá o filho, hein? Você vai levar 3 caixas presentes da Cia Brigadeiria, mais o mini bolo vulcão e mais essas 2 joias artesanais. Olha aí, feitas com pedras naturais. Da Crow Reef. Crow Reef, pessoal. Você que ainda não conhece, tá perdendo tempo, hein? Entra lá no Instagram da Crow Reef. Arroba Crow Reef, você vai ver lá joias artesanais da melhor qualidade, hein? Feitas aqui em Manaus. Da Crow Reef, feita sob encomenda. Cristiano Raposo. É isso aí. Eles fazem sob encomenda, tamanho que você desejar, eles fazem. São peças exclusivas, tá, pessoal? Ele não compra, ele mesmo que faz. Você faz do jeito que você quiser. Tem peça em prata, folhada em ouro, muitos tipos de peça. E, Bruno, só lembrando da promoção do Dia dos Pais da Cia Brigadeiria, você comprar 3 caixas presentes da Cia Brigadeiria, com 9 brigadeiros cada, você vai levar um bolo vulcão por apenas R$5, tá, pessoal? R$5. Apenas R$5 o bolo vulcão vai ser pra você. Você rechear a mesa do Dia dos Pais, deixar aquela mesa maravilhosa, a gente faz entregas vão estar ocorrendo
no domingo de manhã, tem que fazer a encomenda até sábado, viu? Ligando 99344-9227. Já faça sua encomenda. Tá certo, Cia. Liga aí, viu? Pro Agora Premiado, 3307-3950. Não diga alô, diga! Cia Brigadeirinha, difícil é comer só um. Tá certo. Olha só, minha gente, mais cedo eu fui pra rua conversar aí com as pessoas de Manaus, da cidade, porque domingo é dia dos pais, né? Mandar inclusive um abraço pro meu pai também, Valdson Costa. Beijão, pai. Tem 5 filhos. Rapaz trabalhou, viu, mano? Já trabalhou. Olha aí, ó. E as pessoas estão homenageando também aí os pais, né? Manda um beijo pro teu pai também. Beijo, pai. Ele não tá me assistindo agora porque ele tá trabalhando, mas depois ele vai acompanhar pelo Facebook. Vai, mano. Ele tá nem em casa. Fiz a maior firula e ele não pode nem. Beijo, pai. Um beijo, mãe. Domingo, vamos comemorar esse dia dos pais. É isso aí, ó. Domingão, mas o pessoal das ruas de Manaus também mandou um beijo aí pro pai, homenageando esse ser essencial na nossa vida. Vamos ver, daqui a pouco a gente volta, viu? Eu quero desejar um ótimo dia dos pais pro meu pai, que ele é um ótimo pai, que eu amo muito ele. E também um feliz dia dos pais pro meu marido, que é o pai do meu filho também, que ele é um super paizão pra ele. Nesse dia especial, eu quero desejar um feliz dia dos pais para todos os pais, que eles são muito especiais e muito importantes para a nossa vida. Então, eu quero agradecer por ter ele na minha vida. Eu quero dizer para o meu pai que ele é uma pessoa muito especial na minha vida. Eu devo muita coisa a ele. Feliz dia dos pais! Você tem um pai do lado, aproveite. Chama ele para dar um abraço, fala que ama ele. É isso aí, hein? Aproveite seu pai. Feliz dia dos pais. Te amo, pai. Eu desejo para você um feliz dia dos pais, pai. Obrigado. Pra nós. Eu queria agradecer muito por minha mãe ser meu pai e minha mãe também ao mesmo tempo. E dizer que ela fez o melhor de mim, criou e me educou. E fez de mim um filho que eu sou hoje. Eu não posso fazer a mesma coisa por ela, mas eu queria agradecer por tudo que ela fez por mim, em toda essa minha vida. E agradecer por mim, pelos filhos de hoje, agradecer ao pai, pela mãe, que ainda estão com saúde, vivo. A mãe briga, mas é por bem das pessoas, não é por mal da pessoa. Então respeite sua mãe, respeite seu pai, porque ele está presente em todas as horas ruins da vida. 12 horas e 21 minutos a todos os pais. Mais uma vez, um feliz dia dos pais. Pai, perdeu o meu beijo, né? Mas depois eu te mostro aí direitinho na internet. Vamos lá pra dica, você que tem do outro lado acompanhando a gente. Presta atenção que eu tenho uma dica, olha, espetacular pra você. Vem cá, vem. Olha só, você sabe que a gente, que é mulher, tem que se prevenir contra a osteoporose. Você sabia que a osteoporose é uma doença silenciosa que enfraquece os ossos e pode provocar fraturas? Aliás, é uma das principais causas de fraturas. Por isso, você não tem que tomar qualquer cálcio, não. Para prevenir a osteoporose, tome Calcitran. Dá uma olhada aí nesse depoimento. Eu fui ao médico porque eu estava sentindo muitas dores nos meus ossos. E ele me disse que eu estava com osteoporose. Foi aí que eu comecei a tomar Calcitran. Hoje, 2 anos depois, eu estou me sentindo ótima, pois eu faço academia, faço caminhadas, danço. Calcitran resolveu o meu problema. Viu aí? Com apenas um comprimido ao dia de Calcitran, você repõe as suas necessidades diárias de cálcio e vitamina D. E se você precisa de uma reposição de cálcio ainda mais rápida e eficaz, tome Calcitran MDK. Milhares de pessoas já se beneficiaram tomando Calcitran. Tome Calcitran você também, o cálcio certo para você não se arrepender depois, viu? Calcitran está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais na rede de drogarias Farmabem. Agora, se lhe oferecerem outro produto, não aceite. Troque de farmácia, mas não troque Calcitran por outro cálcio. Troque de farmácia, mas não troque de produto. E olha, depois do intervalo, 12 horas e 23 minutos, tem produto para você nesse kit aí, ó, da H2O. Manda aí mensagem pro WhatsApp, a melhor frase vai levar esse kit para casa, viu? Manda aí pro Facebook a mensagem aí com a melhor frase, você vai levar esse kit da H2O, viu? Vamos pro intervalo, a gente volta já já, tem muito mais programa da comunidade, 12 e 23, não sai daí não.